Galera Alvirrubra, no programa de hoje você vai conferir as imagens do jogo do Campeonato Pernambucano de Futsal aqui nos Aflitos entre Náutico e Tigre de Garanhuns. Vamos conferir as imagens? Além de se destacar no futebol de campo, o Clube Náutico Capibaribe também é destaque no futsal. E nesta quinta-feira, na quadra poliesportiva dos Aflitos, foi realizado o jogo entre Náutico e Tigre de Garanhuns. O jogo faz parte do Campeonato Pernambucano de Futsal. A competição é dividida em dois turnos. O desafio contra o Tigre de Garanhuns é o último da equipe de futsal adulto do Náutico deste primeiro turno. O Náutico é o líder da competição. Jogo aí desse empate de 3-3? Ah, um jogo bastante difícil, sabíamos, um clássico regional daqui, duas equipes que têm tradição no futsal pernambucano. Eu acho que um jogo bastante corrido, bastante disputado e infelizmente não conseguimos fazer o resultado positivo que queríamos fazer dentro de casa. E o que esperar para o retorno agora? Ah, eu acho que o mesmo foco que teve no primeiro turno, porém que foi minha primeira partida aqui no Clube Náutico, mas eu acho que tornar o mesmo foco que teve no primeiro turno para conseguir somar bastante pontos para conseguir o melhor resultado na primeira colocação. Baixinho, perspectiva do jogo, esse empate e expectativa para o retorno aí. Vocês são líderes do grupo, o que é que esperar para o próximo turno? A equipe está numa crescente, embora a gente precisa corrigir alguns erros de marcação, principalmente a gente vem sofrendo muitos gols infantis. Eu acho até que é muito pela pouca maturidade para jogos decisivos. A gente é um grupo muito jovem, mas qualificado. A gente está na briga, continuamos líderes da competição, invictos. Agora, a gente tem que corrigir depressa esses erros, porque em jogos importantes, assim como foi o de hoje, o próximo já inicia com o Sport, a gente tem que corrigir esses erros para que eles não voltem a ser cometidos e que a gente não dê aos adversários essa oportunidade de fazer gols com a facilidade que estão tendo contra nós. E o que falar da campanha até agora do Náutico? A campanha é muito boa, a gente vem liderando, dois empates com o Sport na Ilha, no golzinho que a gente tomou no final do jogo. Esse jogo também é um jogo muito equilibrado, um jogo muito pegado. E assim, a equipe está aí firme e forte, confiante. Isso não, o resultado obviamente que não foi o que eu esperava, eu queria que nós tivéssemos vencido o jogo. Pois é, pessoal, vocês puderam acompanhar esse jogão de bola entre Náutico e Tigres Garanhuns pelo Campeonato Pernambucano de Futsal. TV Náutico também é futsal. TV Náutico, 100% emoção.